Trabalho com as emoções na vida espiritual. Clara Codd dedica um capítulo, um pequeno capítulo a esse tema. Seguramente que esse tema merece uma exploração ampliada. Nós já temos as colocações de Clara Codd aqui no capítulo, que se refere... O capítulo focaliza principalmente a nossa a necessidade de percepção das nossas emoções, né, e, de certa forma, desidentificação delas, no sentido de que, quando estamos completamente identificados com o que acontece na nossa vida emocional, a gente não consegue ter o distanciamento necessário para compreender, perceber mais profundamente ou compreender o que ocorre, o que realmente ocorre em nós. De maneira que os momentos mais confusos, mais complicados na nossa vida emocional são momentos em que nós estamos tão imersos na turbulência que nos falta recursos para administrar melhor as situações. Então, a primeira grande indicação dela é essa habilidade de estar plenamente consciente, sublinhar essa frase, plenamente consciente do que se passa nessa dimensão subjetiva em que nós vivemos, no campo da consciência, até porque os maiores problemas e maiores sofrimentos na nossa vida, eles ocorrem nos nossos pontos de inconsciência. Inconsciência e sofrimento andam juntos. Isso é uma verdade tanto para a psicanálise quanto para os Yoga Sutras de Patanjali. Em Patanjali, vocês lembram que as causas do sofrimento são, primeiro, avidya, a ignorância, a mente que não percebe a natureza espiritual da realidade e, portanto, fica prisioneira numa interpretação superficial do real. A partir disso surge a asmita, que, numa dimensão metafísica, é o senso de separatividade, o senso de eu e de separatividade. Numa dimensão mais psicológica, é uma identidade restringida, restrita, menor, pequena, aprisionados num senso de nós mesmos diminuído, nós necessariamente vamos criar relações confusas conosco mesmos e com os outros. As outras causas do sofrimento em Patanjali, vocês lembram? A busca incessante do prazer, a fuga incessante da dor, né? E a consequência disso é o apego à vida, o desejo da experiência e o medo da morte. Do ponto de vista psicológico, isso tudo ocorre aqui agora conosco. E a grande saída que Patanjali, o yoga e todas as tradições espirituais propõem é a expansão da nossa consciência e da nossa compreensão. Nisso, as tradições espirituais dialogam perfeitamente com a psicanálise e todas as outras grandes abordagens psicológicas, para as quais a saída do nosso sofrimento é a capacidade de estarmos presentes, conscientes e encontrando significados mais profundos para as experiências que nós vivemos. Então, tem um livro muito especial chamado Psicanálise em Budismo, em que Daihatsu Suzuki apresenta a psicologia do budismo em diálogo com a psicanálise, em que isso vai ficando muito, muito claro. Nas tradições psicológicas, busca-se a libertação do sofrimento emocional. Nas tradições espirituais, busca-se a libertação do sofrimento como um todo. As metodologias diferem, porque, como vocês sabem, a psicologia, fruto do pensamento ocidental, a psicologia nasce junto com a ciência, é uma das mais jovens ciências. E vocês sabem bem que a nossa tradição de pensamento exigiu que a ciência se destacasse da religião
para poder o pensamento ter a liberdade suficiente de investigar a realidade sem o aprisionamento que, num certo momento histórico, os dogmas representaram. Né? É claro que, nessa tentativa de libertação, a ciência teve que jogar fora o bebê junto com a água suja do banho. E o espiritual ficou de fora da leitura da realidade e do ser humano no pensamento ocidental. Mais recentemente, especialmente depois de Jung, na psicologia, depois também com a psicologia humanista e com a psicologia transpessoal, começa a haver o ressurgimento do espiritual dentro da psicologia e um diálogo da psicologia ocidental com a psicologia oriental. Mas as tradições orientais e as tradições místicas fizeram sempre o seu foco na relação entre a dimensão mortal do ser humano, né, e a dimensão imortal. Se para a tradição ocidental da psicologia a libertação do sofrimento e a libertação do sofrimento emocional, né, e para isso existem inúmeras metodologias com diferentes graus de eficiência, nas tradições orientais o objetivo é a libertação da condição limitada da consciência, limitada especialmente a um estado, que é um que todos nós experimentamos, e é inevitável até certo ponto que experimentemos, que é o da ilusão da separatividade. O senso de eu separado, que pode evoluir para um senso de eu isolado. E quanto mais evolui na direção do isolamento, mais seco, mais desvitalizado e mais potencialmente produtor de sofrimentos nos outros, nós nos tornamos. Então, todas as metodologias, eu acho que todas, sem exceção, apesar da enorme diferença entre os métodos, essas tradições buscam o mesmo objetivo: abrir espaço na consciência pessoal, vou chamar de consciência mortal, para a energia sutil que existe na consciência imortal, na consciência que transcende. A tradição ocidental, tanto na dimensão religiosa quanto na dimensão científica, veio inspirada por um olhar dicotômico. E como nós somos frutos dessa cultura, é natural que todos nós carreguemos dentro uma tendência que se mostra nas mais diversas facetas a olhar as coisas de forma dicotomizada. Nós, estudantes da literatura teosófica, que é a literatura que resgata a proposta de Amônio Sacas e da escola neoplatônica de Alexandria, que buscava compreender o que há em comum entre todas as tradições espirituais e que buscava fazer analogias entre a nossa vida pessoal e os processos da natureza e os grandes mitos de todas as civilizações, de maneira a enriquecer a compreensão da nossa vida e da nossa jornada, né, a partir de um olhar não sectário para as religiões, para as tradições de sabedoria. Isso é o que nós fazemos aqui. De maneira que todo grande ensinamento espiritual é literatura teosófica. E, claro, existe uma parte da literatura teosófica criada já mais recentemente. Mas há um alerta que nós precisamos ficar dar a nós mesmos em respeito às características da tradição da qual nós viemos. Né? Nossa tradição tende, em todos os seus movimentos, a repetir o olhar dicotômico. O olhar dicotômico pode ser visto como espírito e matéria, né? Ele pode ser visto como espiritual e pessoal, ele pode ser visto como imortal e mortal, né? Ele pode ser visto como personalidade e eu superior. Quando nós fazemos esse tipo de versão cartográfica da realidade, ela é feita, na melhor das hipóteses, apenas para que nós possamos
ter alguns lampejos, uma compreensão um pouco maior de processos que são muito sutis. Mas nós não podemos ser ingênuos de cair no velho pensamento e no conto da dicotomia. E aqui eu gostaria de falar especificamente sobre nossa relação com o conhecimento espiritual. Falar de eu superior e falar de uma personalidade pode dar a impressão de estarmos falando de dimensões diferentes da realidade. Porém, isso é só uma parte da história. É muito importante a gente compreender, eu vou para isso usar uma frase da própria Clara Cold. O que é a consciência do eu superior? E como pode ser descrita? Na verdade, não pode ser descrita com palavras humanas, pois está além do espaço e do tempo. Ela fala de uma dimensão nossa para além do espaço e do tempo. É liberdade, é luz, é amor e bem-aventurança. Não é um conhecimento intelectual, nem composto puramente de emoção humana, embora os movimentos mais puros do coração lhe estejam mais próximos do que qualquer jogo do intelecto. Não é um conhecimento intelectual, nem composto puramente de emoção humana, embora os movimentos mais puros do coração lhe estejam mais próximos do que qualquer jogo do intelecto. Acho muito curioso ela colocar isso. Os movimentos mais puros do coração estão mais próximos de qualquer jogo do intelecto. Né? Isso significa que o imortal, o universal, o cósmico em nós, ele não está numa outra dimensão, ele está aqui e agora presente em nós. De maneira que a compreensão que vocês estão tendo nesse momento do que eu estou dizendo, a compreensão que nesse momento eu tenho das coisas que eu estou pensando para dizer a vocês. Aqui tem a própria presença de Buda. Isso é Buda em ação. Porém, um fragmento de Buda. O importante notar é que é um fragmento. O que significa que o nosso potencial de compreensão é infinito. Quando nós sabemos que Buda é a compreensão da unidade e uma dimensão da consciência que está para além do tempo e do espaço, na qual tudo é conhecido de imediato e para numa dimensão em que não há mais os segredos, até um certo nível da realidade não existem mais segredos para a mente iluminada por Buda. Essa compreensão que você tem agora, nesse instante, é um pequeno fragmento disso. Quando nós temos uma chispa de intuição e nós sabemos assim que algo está acontecendo num lugar distante, ou vai acontecer num outro tempo, significa que algo dessa dimensão cósmica que a gente chama Buda conseguiu entrar na nossa consciência. O que eu quero dizer com isso é que o mistério do espiritual, o mistério do imortal, ele se expressa através do pessoal. O pessoal é em si o caminho para o imortal. Na tradição dicotômica, nós vivemos a ideia de que a ida ao imortal, a ida ao infinito, envolvia o abandono do mortal. E em tradições, fases decadentes das tradições, o corpo foi desqualificado, a emoção foi desqualificada, toda a vida humana foi vista como um impedimento do que era importante, que era o que estava além, numa dimensão transcendente, decorrência natural do pensamento dicotômico. Mas quando a gente estuda a literatura teosófica um pouco mais detidamente, a gente vê que não há nada mais falso do que isso. Não que, eventualmente, um abandono estratégico do pessoal, como, por exemplo, num retiro, ou em ritos de passagem, em que a identidade antiga é deixada e uma nova identidade é adquirida. Nesses momentos estratégicos, o passado é deixado de lado. Né? Em algumas tradições espirituais, muda-se o nome, muda-se a roupa. Tudo isso simboliza, né?
esse processo de abandono do velho, para entrar no novo. Mas isso tudo é uma estratégia psicológica para renovação. Numa fase decadente, toda a dimensão pessoal é desqualificada como se fosse o oposto do espiritual. Nós, dentro da literatura teosófica, entramos em contato com uma visão totalmente diferente, uma visão sistêmica, integradora, uma visão que elucida a síntese entre o mortal e o imortal. E ela revela, como por exemplo no Bhagavad Gita, quando apresenta Kurukshetra, um campo de batalha que é a nossa própria consciência, né? Que é o mundo subjetivo, o mundo da personalidade, onde o mortal e o imortal se sintetizam, às vezes se opõem, criam conflito, às vezes criam sínteses. É nessa dimensão da mente, da emoção e do corpo que o grande mistério da transcendência humana ou da, vamos dizer assim, da realização humana se dá. A personalidade, portanto, ela é infundida, por isso que nós chamamos de eu superior, ele está presente aqui e agora. E quando Clara Coady diz que nos movimentos sutis do coração você vê a presença do eu superior, mais do que, por exemplo, no jogo do intelecto, isso exige uma reflexão nossa. Porque uma decorrência natural da fala da Clara Coady é que nos movimentos sutis da alma existe a sabedoria, existe uma inteligência, existe um potencial transformador, né, que decorre do fato de que o infinito, o imortal, está aqui agora se expressando na nossa personalidade. E a maneira como nós administramos esse ser pessoal que vai definir o sucesso ou o fracasso desse mistério em andamento aqui e agora. De maneira que as tradições espirituais e algumas das abordagens psicológicas tentam colocar em perspectiva o funcionamento emocional, o funcionamento intelectual, o funcionamento do físico, a sexualidade, os relacionamentos, o estilo de relacionamentos, dentro de um contexto de desenvolvimento da plena potencialidade humana. Na história da psicologia, o criador do movimento humanista, ele foi também o criador do movimento transpersonalista. Eu não sei se você sabe disso. Quem é da área sabe disso. Foi Abraham Maslow que fez um estudo sobre homens especiais, pessoas que tinham qualidades, características tão admiráveis que se destacavam da média, e ele quis entender o que é isso, quais são essas características dessas pessoas. E ele descobriu que essas pessoas que têm grandes figuras históricas, que tiveram algum tipo de marca no caminho humano, na caminhada humana, eles tiveram momentos em que algo se abriu na sua consciência e eles tiveram o que ele chamou de peak experience, experiências culminantes, experiências que estão além da normalidade, que são justamente o tema mais importante das tradições espirituais. Portanto, a evolução do humanismo na psicologia desembocou na transpessoalidade, na espiritualidade. Porque quanto mais humanos nos tornamos, nesse sentido, mais espirituais nos tornamos também. Quanto mais humanizados, ou seja, vivendo a plenitude da humanidade, com a lucidez máxima, com a sensibilidade máxima, mais se abre na nossa alma o espaço para aquilo que está para além da personalidade, pelo menos na sua plenitude.
O livro tem como título A Técnica da Vida Espiritual. E eu confesso a vocês que a primeira vez que eu vi esse título, eu senti um choque. E acostumado com Krishnamurti, me pareceu estranho definir espiritualidade como relacionado à técnica. E, de fato, quando a gente explora a sabedoria dos grandes mestres, a espiritualidade talvez pudesse ser melhor definida como uma experiência de desvelar, de descobrir, de transformar, né? Mas, lendo o livro todo, aliás, eu continuo achando que talvez um título mais apropriado para esse livro fosse Técnicas para a Vida Espiritual e não A Técnica da Vida Espiritual, ou Técnicas Úteis para a Vida Espiritual. Porque o livro, de fato, ele é uma reflexão e uma série de sugestões técnicas que podem ser bastante úteis para a nossa vida espiritual. Nesse aspecto, ele é extremamente útil, sugerindo alguns procedimentos que podem provocar efeitos dentro da estrutura energética dos nossos corpos, dos nossos corpos sutis, né? E preparando o campo para que surja uma experiência espiritual real e profunda. A base de tudo isso, eu acho que já está clara para todos, né? A distinção maior entre a personalidade que tem dentro dela já o imortal e a dimensão imortal, cuja personalidade é a sua expressão, é que a consciência humana tem um enorme potencial de criar um véu entre os dois, entre essas duas dimensões. Isso é que Patanjali chamava de avidya. Um véu, uma cortina. Essa cortina pode ser tão espessa como um blackout daqueles que não deixam passar nada do sol. De maneira que a personalidade, a nossa vivência aqui agora, ela pode ser bastante carente ou subnutrida do potencial maior que a nossa consciência tem. De maneira que a gente poderia definir a vida espiritual, desculpem a simplicidade da definição, como a capacidade de ir trocando as cortinas, para cortinas cada vez mais transparentes, de maneira que a luz do sol espiritual, né, que mora dentro de nós, possa chegar cada vez mais à consciência da personalidade. Se a gente traduzir essa imagem da cortina para a qualidade das nossas emoções, nós poderíamos dizer que quanto mais espessas, mais pesadas as nossas emoções, mais difícil é para a dimensão nossa, que é imortal, se chegar plenamente à consciência. Do ponto de vista prático, o nosso nível de lucidez diminui. Pode haver muita esperteza, mas não lucidez. O nosso nível de sensibilidade diminui. A força do egoísmo, do egocentrismo, do senso de separatividade, né? Todos eles são expressão dessa grande ilusão da separatividade, né? O egoísmo, o egocentrismo e outros, ficam cada vez maiores. De maneira que há uma sintonia entre o que acontece na experiência emocional, intelectual e no magnetismo físico, e o tanto que pode surgir dentro da nossa consciência dessa luz essencial que nós somos. Por isso, Buda dizia, né, numa síntese do caminho espiritual, aprender a controlar e purificar a mente. Né? Purificação. Vamos falar um pouquinho de purificação, porque essa ideia é muito importante dentro das tradições espirituais. O que é a purificação? Vamos à imagem do copo, de um copo d'água, com uma água que originalmente é limpa, vamos dizer assim, mas
tem partículas de sujeira nessa água. Tem micróbios nessa água. Pode ter, inclusive, alguns fatais ali. Né? Essa é uma água suja, uma água imprópria para o uso humano. Né? O correspondente desses micróbios, vírus, né, na dimensão da emoção, seriam algumas toxinas emocionais que nós podemos guardar. Toxinas emocionais são apenas aquelas emoções em que nós nos enganchamos e não conseguimos mais nos libertar delas. Não existem emoções tóxicas per si, a priori. Todas elas têm uma função, inclusive evolutiva. Hoje nós sabemos que as emoções têm uma função evolutiva. Não fosse o medo e a raiva, nossa espécie não chegaria até aqui. Não fosse o ciúme, talvez também não. Em tempos outros, em tempos antigos, a natureza colocou a sabedoria dessas emoções mais pesadas para permitir que nós pudéssemos ir à frente. Todas elas circulam dentro da nossa consciência como expressão dessa inteligência da natureza. O ódio, como expressão final da raiva, ele poderia vir quando alguém vê o filho sendo atacado por um animal, ou sendo atacado por outro. Não é? Então, saindo completamente de uma leitura puritanista das emoções, ou do bom e do mal das emoções, eu vou dizer que o nosso organismo emocional está preparado para uma gama muito grande de emoções, que não são mais do que a síntese, isso é muito importante, porque agora eu queria definir o que é emoção, a síntese do encontro da nossa história, nossas crenças, nossas percepções com o que o mundo nos apresenta. Então, a emoção que nós sentimos nesse momento revela a mim mesmo, revela a minha história, revela a maneira como a minha personalidade se estrutura, revela meu conjunto de crenças. Tudo isso está dentro da emoção. É muito comum, na literatura espiritualista, a gente encontrar um enfoque um pouco diferente desse, que revela nas emoções um enfoque baseado no significado delas. Uma obra publicada pela a Questia da Theosophical Publishing House, né? Que é a nossa editora nos Estados Unidos, publicou um livro chamado Psicologia Ocidental e Psicologia Ocidental e Psicologia Oriental. E lá existe um artigo que tenta definir a diferença entre os dois enfoques. E ele define a psicologia oriental como preocupada especialmente com a questão energética da emoção, que muito é o enfoque que a gente encontra nesse livro. A questão energética dela. A tradição ocidental, a psicologia ocidental, ela focaliza nos significados da experiência emocional. Porque a preocupação da oriental é a profundidade da experiência da iluminação. A preocupação da psicologia ocidental é a profundidade da experiência aqui e agora, na dimensão da personalidade. Com um olhar mais ampliado, não há muita diferença entre as duas. Porque todos nós, orientais e ocidentais, e hoje Oriente e Ocidente não são mais conceitos geográficos, né? São conceitos psicológicos. No fundo, no fundo, todos nós compartilhamos dessa mesma experiência. E quando os problemas surgem, quando as relações começam a se enganchar, a gente precisa encontrar significados mais inteligentes ou mais funcionais para as situações, senão a gente não dá conta de desenganchar. Voltando à questão, então, da purificação, do ponto de vista energético, é gerar dentro desse campo de consciência sentimentos
cada vez mais sutis. O sentimento sutil é aquele que vem da consciência sensível, da consciência que está mais próximo de reconhecer a intimidade que tem com todas as outras formas de vida. O oposto disso, é aquela sensação de autopreservação tão radical que a pessoa só consegue ver a ela própria. Disso surge, né? Porque vejam, aquelas emoções evolutivas às quais eu me referi, elas têm uma função de preservação da espécie. Isso ocorre dentro de nós também. A nossa tendência à autopreservação gera uma preocupação egocentrada. No fundo, está o medo da morte. Por isso é tão importante o trabalho sobre a morte nas tradições espirituais. E por isso é tão importante o desapego no trabalho das tradições espirituais. Porque quanto mais focados na autopreservação, mais rígidos nós nos tornamos, porque o medo impera. E aqui nós chegamos num elemento, numa parte importante dessa fala. Quanto maior o medo na estrutura da nossa personalidade, menor a abertura para o amor. Provavelmente o medo é o real oposto do amor e não o ódio. O medo nos coloca defensivos, nos fecha. E é nesse fechamento que o amor se impossibilita. Para mim, um dos grandes mestres do amor é um sábio judeu, Martin Buber. Eu já tive a oportunidade de trocar ideias com alguns irmãos aqui sobre o trabalho dele. E algo que me chamou especial atenção na vida do Martin Buber é porque ele vem de uma subtradição do judaísmo chamado hassidismo, que uma das características dela é a constante louvação ao Senhor, né? Então, o praticante do hassidismo, ele canta ao Senhor, ele ora ao Senhor, ele está o tempo todo em contato com o Senhor, né? De maneira que, enquanto o dia vai passando, vai aumentando o seu estado de alegria, de entusiasmo, de preenchimento com o divino. De maneira que eu acredito que, inclusive, o amor ao divino pode ali surgir. Mas o Martin Buber viveu uma experiência transformadora. Ele conta que, embebido nesse amor divino, ele, como rabino, recebia algumas pessoas para aconselhamento. Ele recebeu certa vez um jovem, a quem atendeu e de quem se despediu, dentro desse estado de presença divina dentro dele. E recebeu, horas depois, a notícia que aquele jovem com quem ele tinha estado havia se suicidado. E isso foi um ponto de mudança na vida de Martin Buber. Porque a questão dele passou a ser como, embebido no amor de Deus, ele não foi sensível o suficiente para o que estava se passando na alma daquela pessoa com quem ele estava. E a pergunta é, até onde a vida espiritual, nos colocando nesse jogo de autoaperfeiçoamento, nas buscas de elevação, não nos insensibiliza para o que está exatamente à nossa volta? E essa foi uma mudança, essa foi uma compreensão que Martin Buber teve, que radicalizou a vida dele. Porque a partir desse menino, ele não conseguia mais entender a espiritualidade a não ser no encontro. A espiritualidade só pode surgir no encontro com o outro. E olha, para ele, não era um encontro com o outro humano apenas. Martin Buber dizia que o encontro sagrado, ele se dá em três dimensões. Só numa delas há um encontro humano. Na outra, há o encontro com o não humano. O encontro com as outras espécies, que também é um palco de experiências espirituais, que não se dá através da linguagem falada. Só
Na dimensão humana pode haver linguagem falada. Na dimensão do não humano, a linguagem nossa não chega. Mas há uma outra linguagem a ser aprendida e ser experimentada. E falava também do encontro com o transcendente, o encontro com o Senhor, o encontro com o espiritual. Onde ali linguagem nenhuma vem, apenas o silêncio pode vir. Mas só no encontro o espiritual pode ser encontrado. De maneira que é útil a gente pensar até onde os esforços espirituais de um aspirante são um estilo de vida que o leva a uma maior sensibilidade e a uma maior compreensão, ou levam apenas a um egoísmo mais sofisticado, que continua insensível ao outro. Quando nós lemos a vida dos grandes mestres, ali é amor, ali é abertura real, é sensibilidade para o outro. De maneira que um bom jeito de pensar em espiritualidade é pensando na consciência sensível. A consciência que realmente reconhece a experiência do outro. A experiência que é tão sensível ao outro que dela naturalmente surge uma atitude ética em relação ao outro. Porque essa ética decorre da sensibilidade, não de nenhum código moral, decorre da sensibilidade. E isso nos faz pensar também que talvez a vida, a essência da vida espiritual seja a descoberta de níveis mais profundos de sensibilidade, em que talvez o primeiro campo de aprendizado seja nisso que Clara Coad definiu como os movimentos sutis do coração, do nosso próprio coração. Porque provavelmente não vai ter uma escuta sensível para o outro se não houver uma sensível, respeitosa, que reconheça o mistério no outro, se não houver a mesma escuta sensível, respeitosa, que reconheça o mistério em nós mesmos. Vocês sabem que a gente vive hoje o tempo da depressão. A Organização Mundial da Saúde afirmou que por volta de 2030 a depressão vai ultrapassar as doenças cardiovasculares e o câncer como enfermidade mais difundida. O que significa que nós vivemos um tempo depressivo. O que significa que nós vivemos uma civilização depressiva. E se é verdade que, no nível profundo, nós todos estamos conectados, essa depressão pode não ser só uma depressão pessoal, pode ser uma depressão coletiva. Não só uma depressão da humanidade como um todo, talvez uma depressão pela morte, pelo sofrimento das outras espécies também. Porque algo muito sutil em nós está conectado com o sutil do outro, então o cruel e o desaparecimento das espécies e o sofrimento que está à volta, para o qual a sociedade de consumo não é mais do que um mecanismo de defesa. Talvez esteja gritando aqui dentro de nós. Mas é na sensibilidade para esses movimentos da alma, no movimentos como da ansiedade, movimentos como da depressão, nos movimentos como dos nossos medos e muitos outros que também ocorrem na dimensão, no outro lado, né? O encantamento, o entusiasmo. Nessa sensibilidade para isso, que a nossa consciência se torna vulnerável, vulnerável ao espiritual. Portanto, espiritualidade e sensibilidade são coisas que andam juntas. Dessa sensibilidade, a partir dessa sensibilidade, pode haver um outro tipo de inteligência, que não é essa meramente racional a que a Clara Coad se refere. Essa pode ser completamente oposta aos movimentos da alma, aos movimentos do coração e aos movimentos da natureza interna.
Eu tenho certeza que esse tema toca profundamente vocês todos, toca a mim. É o nosso, vamos dizer assim, é o nosso laboratório pessoal, a dimensão da emoção, a dimensão do subjetivo. E eu, que tenho um roteiro muito longo, que eu já cortei muito, eu vou preferir interrompê-lo aqui para poder escutar vocês, para escutar os questionamentos de vocês e tornar esse encontro um pouco mais explicitamente interativo.